Olá, boa tarde. O repórter NBR está de volta com as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer está a caminho da Ásia. Ele embarcou esta madrugada para a Índia, onde vai participar na cidade de Goa da reunião de cúpula do BRICS, grupo que reúne Brasil, Rússia, Índia, China e também a África do Sul. A equipe da NBR vai acompanhar o presidente nessa viagem. E a repórter Paula Diorte já está lá na Índia e traz as informações sobre a agenda do presidente lá na Ásia. Olá, Paola. Olá, olha, de acordo com uma coletiva à imprensa feita pelo Itamaraty aqui no Hotel Park Hyatt, onde o presidente Michel Temer ficará hospedado, o presidente chega a Goa amanhã às 8h30 da manhã e vem aqui para o hotel às 9. Ao meio-dia ele almoça com representantes da Firjan e à noite ele tem o primeiro encontro com os líderes do BRICS, é um jantar com os líderes do BRICS. No dia seguinte acontece os eventos da própria cúpula, o presidente vai participar de encontros privados entre os líderes e também de encontros mais ampliados, onde participam também outros ministros e onde há mais acesso aí às falas de cada um dos presidentes. O presidente deve falar durante 10 minutos nesse encontro. Durante o dia também serão assinados alguns acordos entre os líderes do BRICS, são acordos aduaneiros, acordos de meio ambiente e acordos de relações diplomáticas. Durante a noite, o presidente participa da cúpula BRICS, BIMSTEC, é uma cúpula que junta aí os países do Sudeste Asiático. No dia seguinte é o dia do encontro bilateral entre Brasil e Índia. A Índia que é nossa parceira estratégica desde o ano de 2006. O presidente vai encontrar com o primeiro-ministro da Índia, Narendra Modi, e a expectativa é que sejam assinados alguns acordos, entre eles o acordo entre a Embrapa e a ICARA, um instituto aqui da Índia que tem muito conhecimento com relação à tecnologia para plantar lentilha. Então a expectativa é que o Brasil também desenvolva essa tecnologia e possa exportar lentilha aqui para a Índia. Outro acordo que vai ser assinado é um acordo com o NDDB, que é um acordo aí na área de tecnologia para a produção de laticínios. A expectativa também é que se rubrique, quer dizer, é uma etapa antes da assinatura, um acordo de facilitação e cooperação de investimentos com o primeiro-ministro Narendra Modi. Volto com você no estúdio. Obrigado, Paola. Um bom trabalho aí na Índia. E quase 2 bilhões de reais vão ser repassados aos estados para compensar perdas com as exportações. Vamos então conversar com o repórter Paula Sálvia, que tem os detalhes sobre esse assunto para a gente. Paulo, boa tarde. Boa tarde, Leandro. Esses recursos vão ser transferidos até o fim deste ano. A transferência vai ser em parcela única pelo Tesouro Nacional. O que vai caber a cada estado e município depende da renúncia fiscal desses entes da federação ao não cobrar o imposto sobre a circulação de mercadorias e serviços dos exportadores que vendem para fora do país produtos que não são industrializados, como, por exemplo, produtos básicos, o café, a soja, o açúcar, o minério de ferro. Então, esta definição depende desses coeficientes e vai ser colocada em prática, já que uma medida provisória já está sendo colocada em prática a partir de agora e, como é uma MP, tem de ser aprovada no Congresso Nacional em até 120 dias. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, ele se encontrou com a ministra Carmen Lúcia do Supremo Tribunal Federal para tratar daquela PEC que trata da economia dos gastos públicos, da redução dos gastos públicos. É mais uma tentativa do governo para assegurar o equilíbrio nas contas, não é isso? É isso mesmo, Leandro. Na verdade, o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, se encontrou com a presidente do Supremo, Carmen Lúcia, porque o Supremo ainda vai decidir se essa proposta de emenda constitucional, ela fere a Constituição ou não, a partir de um mandado de segurança impetrado por deputados da oposição no Supremo Tribunal Federal há cerca de 2 semanas. O ministro Henrique Meirelles afirmou à presidente do Supremo Tribunal Federal, Carmen Lúcia, que a proposta de emenda constitucional que estabelece um teto para aumento dos gastos públicos traz restrições iguais para os três poderes, o executivo, legislativo e judiciário, e também não promove nenhuma interferência de um poder em outro. Vamos escutar agora um trecho da entrevista do ministro da Fazenda, Henrique Meirelles.
Evidentemente não podemos falar pelos tribunais, obviamente. Mas me parece que está muito claro, não é? Principalmente absoluto caráter igualitário para todos os poderes da proposta de emenda constitucional. E agora a gente vai falar de uma notícia que interessa a todos os brasileiros. A partir de 0 hora deste sábado, o preço do diesel nas refinarias da Petrobras será reduzido em 2,7% e o valor da gasolina em 3,2%. Segundo a Petrobras, a queda efetiva no valor dos combustíveis vai depender de repasses feitos por distribuidoras e postos de combustíveis. Se o ajuste feito for integralmente repassado, o diesel e a gasolina podem cair cerca de 5 centavos por litro. Ainda de acordo com a empresa, a decisão de reduzir os preços neste momento levou em conta o crescimento das importações e também a sazonalidade do mercado mundial de petróleo. Então nós encerramos agora o Repórter NBR, mas voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 16h na próxima edição do Repórter NBR. Assista agora a reapresentação da entrevista coletiva após a assinatura do acordo entre o governo e o TSE para a digitalização das informações de órgãos públicos. Uma boa tarde para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.